Olá, galera. Pronto, eu vim fazer a soltura da casca de burro goipeba, né? Que o povo atribui como uma serpente venenosa, uma serpente que não tem veneno, o povo atribui como se fosse venenosa. É um filhotinho de cobra d'água, né? Aí, ó, pode ver, a cobra d'água é um filhotinho. Essa serpente, ela gosta de ficar perto de lagoa, essas coisas aqui, né? Onde tem água por perto, porque ela gosta de pedrar aquelas ranzinhas, aqueles cabecinhos de prego, né? Peixinhos. E eu faço a soltura dela, né? Nesse ambiente aqui, é que ela tem um lugarzinho bom aqui pra ela aqui, né? Que tem muito ranzinho aqui. Viu, galera? Eu faço a soltura dela, ela não tem... pra vocês que a gente não cria. Ela não tem risco pra ninguém? Não tem risco pra ser humano, não tem veneno, não tem peçonha. E essa aqui, ela não tem aquelas presinhas. Aquelas presas de inoculação de veneno. No caso, ela tem vários dentinhos na boca. Pra poder pedrar o animal, né? Ó, serpentinha dócil, não tem perigo nenhum para o ser humano, né? Eu faço a soltura dela aqui. Com um ambiente aqui bom pra ela aqui, pra ela recaçar aqui. Os alimentos dela, faz a soltura aqui, galera. Ó, já ela recaça não. Antes de se enfiar aí, ó. Aí, ó. E ela se camufla bem aqui, ó. A corzinha dela aqui, minha amarelada com escuro aí, ó. Quando ela crescer, galera, ela vai ficar toda amarela o ouro aí, parecendo... Aí o povo diz que é jararaca amarela, mas não é, galera. Aí é uma cobrinha d'água. Pronto, aí ela vai seguir o rumo dela. Pronto, aí, ó. Pronto, aí ela vai caçar os bichinhos pra ela aí. Ela se alimenta de sapinho, né? Essas coisas, né? E a gente só tá na natureza pra ela... Né, ó. Um lugar aqui bem adaptado pra ela aqui, né? Quem tá chegando agora, se inscreva no canal, dê um like, compartilhe, ative o sininho pra gente apresentar mais conteúdo aí. Valeu, galera. Até a próxima.